Nossas meninas estão longe daqui, não temos com quem chorar e nem pra onde ir. Relembra quando era só brincadeira, fingia ser soldado a tarde inteira. Mas agora a coragem que temos no coração parece medo da morte, mas não era então. Tenho medo de lhe dizer que eu quero tanto. Tenho medo, eu sei porquê. Estamos esperando. Quem é o inimigo? Quem é você? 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 Por quê? Oh, lutar. Oh. Nossas meninas estão longe daqui e de repente eu vi você cair. Não sei amar o que eu senti, não sei dizer que eu vi você ali. Quem vai saber o que você sentiu? Quem vai saber o que você pensou? Quem vai dizer agora o que eu não fiz? Como explicar pra você como eu quis? Soldados pedindo esmolas. A gente não queria lutar, a gente não queria lutar, a gente não queria lutar, a gente não queria lutar.